policiais militares sem colete à prova de balas. De acordo com a Associação de Militares do Estado, o equipamento de segurança é pouco e está sendo usado em esquema de revezamento. Já parou para imaginar como seria um policial militar trabalhando sem o colete ou, como mostra esse vídeo, com o colete vencido? Não é certo, não. Tem que ter colete. A maioria do uso sem colete é perigoso. É, pode até parecer um absurdo, mas isso vem acontecendo. A denúncia é da Associação Geral dos Militares do Estado. A entidade afirma que os coletes estão sendo recolhidos para troca. Aí não tem equipamento suficiente para todo mundo. Existem poucos coletes, então os coletes ficam retidos nos batalhões. E quando o militar ele vai assumir o serviço no batalhão, ele pega o colete para trabalhar. Então, nos demais trajetos, casa, trabalho, casa, batalhão, batalhão, casa, ele fica desprotegido, mas fardado. Policiais do 11º Batalhão, localizado em Barra de São Francisco, noroeste do estado, chegaram a receber esse comunicado oficial. A circular determina que os militares devolvam as placas dos coletes que já venceram. O mesmo documento afirma que ainda não há coletes novos para fazer a devida troca. A repercussão em cima dessa circular foi muito grande e a imprensa acabou tomando conhecimento do caso. Para evitar mais polêmica, os comandantes dos batalhões aqui da Grande Vitória passaram a fazer o mesmo comunicado de maneira informal. A Associação Geral dos Militares do Estado só ficou sabendo disso porque recebeu inúmeras denúncias. A maioria chegou pelo WhatsApp, meio que mais tem sido usado para divulgar as ordens. Existem sim determinações verbais em unidades, inclusive da Grande Vitória, para que os praças devolvam os coletes balísticos para que possa ocorrer esse revezamento, uma vez que não tem colete para todo mundo. Olha, a PM disse que 1.000 novos coletes já estão disponíveis na corporação para substituição dos coletes que vão vencer. Ressaltou que nenhum policial vai ficar sem o equipamento e que outros 2.000 coletes já foram comprados. Presentinho para o fim de semana. Adoro. O tempo amanheceu mais friozinho. O sol que apareceu nos últimos dias sumiu aqui na Grande Vitória. As temperaturas caíram. Então separem aquele casaco bem quentinho, aquele cobertor. Oh, que delícia! Olha só, tem previsão inclusive de nevoeiro no fim de semana nas montanhas capixabas. Domingos Martins tem mínima de 14 graus. E quem diria, Colatina, sempre tão quente, meu Deus do céu, tem previsão de mínima de 16 graus e máxima de 26. A lua é como a nossa vida que está crescendo, cheia. Cheia até domingo, e tá? E hoje é dia de São João, né? Hoje é dia de São João, noite gostosa, hein? Olha, tem sobrenome estrangeiro, mas é um doce tipicamente brasileiro. Por aqui, a palha italiana é sempre sucesso! E em tempos de festa junina, uma ótima pedida. E hoje, esse doce delicioso está na Dica do Chefe, numa versão diferente. Olha só! A Dica do Chefe de hoje trouxe a gente até a casa de uma pessoa que é especialista em palha italiana. Primeiro vou mostrar para vocês a tradicional, que é essa daqui que a gente está mais acostumado. Mas também tem esse tipo aqui que para mim é novidade, ó, palha italiana de pote. E a responsável por todas essas delícias é a Ana Virgínia, nossa chefe de hoje, né, Ana? Prazer em conhecer você. Prazer, muito prazer. Ana, conta pra gente quantos sabores diferentes de palha italiana você produz. Eu faço 6 tipos. A tradicional, que é de chocolate, tem também a de maracujá, negresco, limão siciliano, prestígio e choconoses. E a dica do chefe de hoje, a gente vai revelar um desses sabores. Vamos aprender com você um desses sabores. Qual você escolheu para ensinar pra gente? A de maracujá. Tem tudo a ver com esse gostinho azedo, que é gostoso, azedo com doce, enfim, é muito gostoso. Anote aí os ingredientes: uma colher de manteiga, polpa de 2 maracujás, um pacote de biscoito de maisena quebrado à mão, uma lata e meia de leite condensado e 60 gramas de chocolate branco. Primeiro passo é derreter o chocolate no micro-ondas. Coloque o chocolate derretido em uma panela antiaderente, ainda com o fogo desligado. Em seguida, a manteiga e o leite condensado. Ligue o fogo
e misture até dar ponto de brigadeiro de enrolar. Quando der o ponto, acrescente o maracujá e misture por 2 minutos. Com o fogo já desligado, coloque o biscoito. Em uma forma untada com manteiga, espalhe a palha italiana e leve à geladeira por 5 horas. Depois é só cortar em quadradinhos como esse. Passar um por um o açúcar refinado e saborear. Gente, o cheiro tá tão gostoso, tá parecendo tão bom isso, Ana, que eu não vou nem esperar você colocar na mesa. Eu posso provar aqui mesmo? Pode, fica à vontade. Então, com licença, tá? Vou pra essa missão, que é muito difícil, né? Além de ser delicioso pra você servir em casa, pode ser uma fonte de renda também, né? Sim, é o que tá também me ajudando. Eu comecei a vender esse ano, desde fevereiro, bem próximo à Páscoa. E graças a Deus tem feito muito sucesso. E se Deus quiser vai melhorar ainda mais e tá me ajudando muito. Vou desejar a todos um final de semana maravilhoso. Manda também um final de semana bacana. Bom final de semana pra vocês, que seja muito doce. Muito doce, eu vou continuar por aqui, tá? Comendo, porque é a melhor coisa que eu sei fazer, né? Vamos lá. Amiguinhos, uau, pensem se o nosso, o meu e de Torino, vai ser doce. Olha isso aqui, essa caixinha super especial que chegou pra gente. Super carinhosa. Torino, vamos tem fazer o seguinte. Ali, ó, doce de palha Vicks. É só você entrar lá. Ó, eu quero avisar o seguinte, que as palhas da Silvia estão nas redes sociais com o nome Doce de Palha Vicks, que você está vendo aí na sua telinha, linda. Para quem ficou com alguma dúvida, é só dar uma passadinha no site da TV Tribuna. Daqui a pouco, a receita completa vai estar lá. TV Tribuna ou tvtribunasbt.com.br, tá aqui, ó, embaixo da Ingrid aí, tá vendo? Torino, acho melhor você continuar falando. SBT. Vem fazendo, vai experimentar. Não, não posso, porque o meu médico disse que a minha glicose está muito alta e se eu comer, eu posso ter um pá e morrer. Eu não vou poder comer. Silvia, muito obrigado pela palha. Fico com cara de palha sem poder comer essa palha, mas tô com a babando aqui. Gente, o Torino com problema de saúde não pode comer não a palha italiana. Palha. Essa caixinha é toda minha. Tá bom, Torino, eu vou sair da dieta por sua causa. Eu vou fazer o seguinte, eu vou sentir o cheiro. Eu ia comer só a metade, então eu vou comer inteiro, né? Tudo bem, tudo certo. Olha, muito, muito, muito gostosa, bom. Vale muito a pena, viu? Muito bom. Coitado do Torino. Eu acho que é bom. Roda a capa aí. Hoje é sexta-feira, 24 de junho. Veja agora o que é destaque no Jornal A Tribuna. O governo quer mudar leis que mexem com salário e hora extra. Aqui do lado, olha só que alegria, mais uma capixaba na Olimpíada do Rio. Estado vai abrir 40 mil vagas em supletivo pela internet. Professora vive há 7 meses no aeroporto. Gangue do Gol Preto ataca em Jardim Camburi. E leia também nesta sexta-feira em A Tribuna. No AT2, inverno com mais sabor. Implante de silicone após os 60 anos. E mais, ex-ministro de Dilma e Lula vai para a cadeia. A disputa de quem acha que ruas, avenidas e estradas são pistas de corrida. Motoristas que marcam encontros para os famosos, Ingrid, rachas. E assim, na velocidade da irresponsabilidade, enfrentamos todos os dias a violência no trânsito. Esta reportagem começa com uma pergunta. Pra que correr tanto? Excesso de velocidade é a infração mais frequente no Espírito Santo. Em 2015 foram mais de 270 mil. Até abril deste ano, já foram 102 mil multas por excesso de velocidade. O pessoal tá com o pé pesado, hein? Abusando do velocímetro. O Antônio excedeu o limite algumas vezes e acabou perdendo a carteira. Você está a 60 km, de repente cai para 40. À noite, como é que você vai saber que tem um sinal? Você já passou. E eu fui multado na ida e na volta, entendeu? Hoje, nessa correria que a gente está do dia a dia, quando, mesmo você querendo seguir as leis,
mas a gente acaba cometendo esse delito que custa um preço muito caro. E a gente, eu acredito que nós precisamos de educação. Eu, inclusive, preciso me educar para andar dentro da lei. Excesso de velocidade, mais multa, mais reincidência é igual à perda da carteira de habilitação. A maioria dos alunos que está aqui fazendo reciclagem perdeu o documento por muitas multas envolvendo excesso de velocidade. Mas tem casos em que o motivo não é só este. Às vezes ela empresta o carro e aí a pessoa não comunica e ela acaba tomando a suspensão. Por falta de informação, porque ela tem que, por exemplo, ela recebeu o documento da notificação, ela tem 15 dias para recorrer. Se ela não recorrer nesse prazo de 15 dias, o que que acontece? A multa vai para o nome dela, né? E ela só vai descobrir isso quando ela vai renovar a habilitação. Aí é quando ela fica surpresa, revoltada e não sabe o que fazer. O motorista que tem o mau hábito de pisar fundo coloca em risco a vida dele e de outras pessoas. Eu acredito que se a gente conseguir se colocar na posição do outro no trânsito e perceber o quanto a nossa conduta causa de problema e aumenta a vulnerabilidade do outro, a gente vai conseguir, percebendo isso, a gente vai mudar o nosso comportamento no trânsito. Venhamos e convenhamos, lugar de correr não é na estrada ou em via pública, mas sim na pista de corrida. Até quem é piloto profissional da Federação de Automobilismo do Estado se assusta com tantos excessos nas ruas. Você vê que a gente, no dia a dia, a gente convive aí também no trânsito, vê muita gente fazendo besteira, infelizmente colocando as vidas de pessoas de família em risco. Eu acho que se todo mundo tivesse um pouquinho de atenção, logo pode acelerar isso aqui, né? É uma pista de verdade, com equipamento seguro, totalmente dentro da lei de trânsito. Eu acho que é isso aí. Para quem é apaixonado por velocidade e ainda insiste em usar as ruas e estradas como pista de corrida, ouça o conselho de quem entende do assunto. O condutor, ele não tem que ter medo de fiscalização, ele tem que ter consciência, porque não basta ele simplesmente ir para a pista e ver o policial e diminuir a velocidade, ver o radar e diminuir a velocidade. Ele tem que ter educação no trânsito, ele tem que ter conscientização. Quer dizer então que se não tiver fiscalização, pode tudo? Não. Verdade, aquela história que a gente estava falando ontem. Bota, fica na cadeirinha, bota o cinto, senão o guarda vai te dar multa. Tem que se conscientizar que em qualquer lugar você não pode ficar correndo só porque você está numa autoestrada. E outra coisa, o motorista consciente é o motorista que tem amor à própria vida e à vida do outro, né? Pena que não é todo mundo que vê uma reportagem dessa, né? Continue com a gente, o TN volta rapidinho e traz novas vagas de emprego. Não saiam daí, porque hoje é sexta-feira, um dia muito feliz para todos nós. Eu não posso comer doce, mas tudo bem. Agora meio-dia, 36. Até já. E a cesta de empregos aqui no TN termina com vagas para atendente de telemarketing e faxineiro. Leve os documentos na Fábrica de Ideias, que fica em Jucutuquara, Vitória. E, claro, boa sorte. Fábrica de Ideias, Jucutuquara, Vitória. Pois é, legal, pessoal. Né? Antes de encerrar, um abraço para o Carlos, do bairro Cruzeiro do Sul e todos os moradores de Cariacica. Por lá, hoje é feriado, dia de São João. Legal, né? Demais, né? Dia de São João e também aniversário de Cariacica. São 126 anos de vida. A gente tem tantos amigos lá em Muitos Cariacica, amigos. Né? Muitos parabéns, olha. Para todos vocês aí de Cariacica, muitos telespectadores e muito obrigado sempre pela audiência que você nos dá. É isso. Agradeço aí a Deus e a você também. Fiquem agora com a Débora Moraes, Feliz da Vida. Vai ter ingressos aí para cinema no Ronda Geral. Segunda-feira a gente se fala aqui novamente na TV Tribuna SBT. Um beijo, excelente fim de semana. Curtam bastante. Tchau, tchau. Fiquem em paz, hein? Tchau.